professor, o solo é mais do que um local para plantar, né? É um sistema complexo. Com certeza, Joyce. Esse é o dia especial para nós falarmos sobre isso. Como nós conversávamos no começo, é o dia de conscientização geral da relevância do solo. Então, nós imaginamos sempre o solo como aquele meio físico onde as plantas crescem, absorvem água e nutrientes e pronto, né? É basicamente isso. Mas é o ideal nós conseguirmos difundir a informação de que o solo é um meio multifuncional. Ele tem condições de prestar vários serviços para a população, seja aquela que vive naquele local, seja pessoas que estão em outros locais que são impactadas direta e indiretamente. Vou dar alguns exemplos rapidamente aqui, Joyce. Por exemplo, o solo é o maior reservatório de carbono que nós temos em ambiente terrestre. Então, as árvores são importantes, mas o solo tem mais que o dobro da quantidade de carbono. Como é que isso impacta a nossa vida? Agora que nós estamos num momento de mudanças climáticas que vão se intensificar nos próximos anos, executar estratégias que preservem o solo e que consigam aumentar o estoque de carbono do solo, removendo da atmosfera e sequestrando, são fundamentais para nós fazermos essa regulação climática. E, no nosso dia a dia, as pessoas da cidade ou do campo terem uma condição de vida melhor.